si stacca dietro a Tavares, gioca bene l'OM, Tavares con il destro. Conseguir libertar para Nuno Tavares, o cruzamento, o desvio de primeiro e um grande gol. Está feito mais um, é o segundo do Paulo Bernardo na partida. Foram cravados no relógio. E salientar que são dois jogadores de 17 anos, portanto, aqui ainda estão abaixo do gol. Tavares! A pouco o Manuel Brasil. Saka in advance of him. Tavares. Bukayo Saka scores! That is a sweet Arsenal goal. It's a really sharp finish, but the injury... And he gets a shot away and scores! That's a splendid second to cap a very good debut, Nuno Tavares. Whipped in again by Xhaka. It's awkward for Tellez. It came to Bukayo Saka!